Olá, eu sou a Thelma e hoje é dia de falar de primeiras frases de livros, como elas nos fisgam, como elas são escritas. Mas antes, eu queria convidá-los a se inscreverem aqui no canal, curtirem esse vídeo se vocês gostarem, me seguirem no Insta, tem newsletter com o link na descrição do vídeo e muito mais. Pois vamos então às primeiras frases de livros. Tem uma receita de bolo? Olha, talvez até tenha, mas eu recomendaria que você não seguisse. Eu acho que é importante aí a emoção. Aqui você está colocando naquelas páginas e que você quer refletir nessa primeira frase. Então vamos começar com alguns exemplos. Era uma vez uma prostituta chamada Maria. Essa é a primeira frase de 11 minutos do Paulo Coelho. E aí, gente, a gente matou uma série de questões só ouvindo a primeira frase. Dá pra gente perceber do que se trata o livro. É uma história de prostituta. E olha quanta informação interessante e antagônica nessa primeira frase. Era uma vez. É o que a gente usa para um conto de fadas, para contar uma história para crianças, só que a gente está falando de uma prostituta. Só que ela se chama Maria. E aí, uma outra coisa importante num livro que vários autores defendem, que é a escolha do nome de seus personagens. Maria, uma prostituta Maria. Isso é bem interessante. Vale dizer que ele fez um prólogo citando um dos evangelhos, então você já remete a essa Maria, a mãe de Jesus, por exemplo. E assim vai. Existe toda uma simbologia nessa escolha. Quanta coisa em uma frase o Paulo Coelho disse. Mas você já tem uma ideia do que você vai encontrar em 11 minutos. Aí a gente vai para o autor que começa seu livro best-seller com a seguinte frase: Alice Aberenson tinha 33 anos quando matou o marido. Quem falou isso foi o autor de A Paciente Silenciosa. Nesse thriller psicológico, vai nos levar a decifrar como Alice Aberenson, aos 33 anos, matou o marido. Então a gente começa aí ter um monte de pensamentos a respeito e você não consegue parar de ler esse livro e vai se surpreender. E aí a gente vê pela montagem da frase que ele está se referindo a algo no passado, né? A Alice, ela tinha 33 anos quando matou o marido, e aí ele vai começar a contar uma história. Você já imagina que desse ponto ele traz a história mais perto do presente. O narrador vai nos levar para isso. Na verdade, a gente vai descobrir mais coisas também, porque tem um prólogo onde existe um diário dessa Alice. E aí, a gente vai começar a descobrir mais coisas sobre ela. Bem interessante, e já te dá o tom desse livro que é instigante, relacionado a esse assassinato. Porque em seguida você vai descobrir que ela amava o marido. E por que que ela mata o marido? E por que que ela se cala? Ela está internada e ela nunca disse uma palavra depois do assassinato. Então, veja, essa primeira frase já te dá muita informação e já te faz querer mergulhar nessa história. Vamos lá, para mais uma frase bem impactante. Mamãe morreu hoje. Bom, essa é a primeira frase. Eu vou continuar um pouquinho no primeiro parágrafo dessa obra, nesse clássico da literatura. Mamãe morreu hoje, ou talvez ontem, eu não tenho certeza. O telegrama do lar dizia: sua mãe faleceu, funeral amanhã, sinceros pêsames. O que deixa a questão mais duvidosa? Poderia ter sido ontem? Mas quem é essa pessoa que recebe um telegrama avisando da morte da mãe e reage com essas palavras, com essa frieza, com essa distância? Ficou uma questão. A questão é se foi ontem ou se foi hoje, ou como, que dia aconteceu a morte. Ele não tem um sentimento de perda da mãe dele. Quem escreveu isso? Albert Camus em O Estrangeiro.
Então dá para você perceber como essa obra vai ser levada. Ou melhor, você não consegue nem imaginar o que vai acontecer com a pessoa que descreve uma situação tão difícil dessa forma. Então ele já te faz um convite para o inusitado, para um distanciamento dos sentimentos desse narrador, um tanto estrangeiro, um tanto estranho nesse sentido. Muito interessante, é um dos começos de livros que mais me impactou até hoje. Eu li e é uma super obra, vale muito a pena ser lida. Vamos lá agora, mudando de gênero, um tiquitito, de época, de autor. Vamos para a fase. É uma verdade universalmente reconhecida que um homem solteiro, de posse, de boa fortuna, deve estar atrás de uma esposa. Quem fez essa primeira frase? Tá? Principal obra apontada pelos especialistas da Jane Austen. Eu tô falando de Orgulho e Preconceito. E essa frase já dá o tom pra gente dessa história. É uma verdade universalmente reconhecida que um homem solteiro, de posse de boa fortuna, deve estar atrás de uma esposa. Ela colocou aí um monte de ingredientes que refletem a época dela e que fazem de Orgulho e Preconceito uma obra magistral. Toda a ironia, olha como ela já começou com esse tom irônico que é marcado por toda a obra dela e que eu adoro. Ah, vai falar de casamento, dessa loucurinha que na Inglaterra, da época da Jane Austen, né, final do século XVIII, comecinho ali do XIX, se não me engano, onde tudo é muito, para uma mulher, né, muito difícil, e vai ser o casamento que vai dar a ordem, a história. E olha, quanta coisa, um homem solteiro, de posse de boa fortuna, ele tá atrás de uma esposa. Olha, ela já situou todo mundo na mesma página. O que que a gente vai encontrar em Orgulho e Preconceito? É genial. Agora vamos mudando um pouquinho de gênero. Vamos lá. Nenhum organismo vivo pode existir muito tempo com sanidade sob condições de realidade absoluta. Até cotovias e gafanhotos, supõem alguns, sonham. Eu não continuei porque essa é uma a abertura de um livro muito interessante e que vai dar o tom mais de terror, de mistério, de thriller nessa história. A Shirley Jackson, na obra A Assombração da Casa da Colina, começa dessa forma, com uma abertura, e ela vai entrar no mérito da Casa da Colina em seguida e falar que todos que entraram ali entraram porque quiseram. E aí já dá o tom, vai ser algo assustador na Casa da Colina. E aí vai esse organismo vivo, é a sanidade, a realidade absoluta. Olha como ela escolhe as palavras dela, a escolha de cada palavra é algo fundamental para o escritor, em cada frase do texto. Mas principalmente na primeira, você já vai dar esse tom. Por onde a gente vai viajar nessa obra? E é maravilhoso. E aí a gente vai para um cara que é muito famoso. Vamos lá. O terror, que só terminaria 28 anos depois, se terminasse, começou, até onde sei ou consigo saber, com um barco feito de uma folha de jornal flutuando por uma sarjeta cheia de água da chuva. Nossa, eu achei esse parágrafo magistral. E ele já dá um tom aqui, nessas frases intercaladas, que ele vai brincar com isso durante todo o livro. Que as histórias, os tempos, eles vão se intercalar, as histórias de diferentes personagens vão se intercalar em It, a Coisa, do Stephen King. Eu achei muito bem feito esse primeiro parágrafo. E ele já deu a primeira palavra, né? O terror, é assim que começa a frase.
que só terminaria 28 anos depois se terminasse. Então você já tem uma ideia de que essa história tem pelo menos 28 anos e que ele vai e vem, porque ele monta a frase quebrando, né, os vários períodos dela. Muito interessante, achei o máximo essa frase. Essa também é de um autor que eu adoro. Ainda me lembro daquele amanhecer em que meu pai me levou pela primeira vez para visitar o cemitério dos livros esquecidos. Despontavam os primeiros dias de verão de 1945 e andávamos nas ruas de uma Barcelona aprisionada sob um céu cinzento, com um sol de vapor que se derramava na Rambla de Santa Mônica como uma grinalda de cobre líquido. Parágrafo inteiro, né? Eu não quis. Eu poderia ter parado na primeira frase, vocês já teriam matado o enigma. É o cemitério dos livros esquecidos. Ou melhor, a sombra do vento. O cemitério dos livros esquecidos é um conjunto de obras. São 4 livros que podem ser lidos em qualquer ordem. O Carlos Ruiz Zafón, que já nos deixou, mas deixa esse legado incrível. Eu amo essa série de livros que pode ser lida em qualquer ordem, mas eu acabei lendo na ordem que o autor escreveu e publicou os livros. E aí a gente já tem essa primeira frase que nos fala do cemitério dos livros esquecidos. Só isso já te faz querer ler esse livro. Mas vai avançar mais nessa história, no parágrafo, dizendo que se trata de 1945, verão de 1945. Então, o término da Segunda Guerra Mundial, você já começa a se situar numa Europa, e mais exatamente em Barcelona, aprisionada sob um céu cinzento. E aí ele descreve um pouco de como vai ser a atmosfera desse livro, ou dessa sequência de livros. Eu acho simplesmente fantástico. Esse livro é uma delícia de ler. Ele tem uma linguagem poética e você vai viajando pela paixão pelos livros e por um mistério. Você tem que tentar descobrir o que o quebra-cabeças que ele vai colocando para você vai mostrar, né? Vai se desenhar ali na tua frente. É algo assim imperdível. E para encerrar, eu acho que já tá ficando muito longo aqui a nossa brincadeira, vou encerrar com um bem moderninho. New York Tribune. Evelyn Hugo leiloa vestidos. Por Praia Amrit, 2 de março de 2017. A lenda do cinema e a sensação dos anos 1960, Evelyn Hugo acaba de anunciar que vai leiloar 12 de seus mais memoráveis vestidos na Christie's a fim de arrecadar fundos para pesquisas de combate ao câncer de mama. Aqui, o início da frase já mata toda, já traz toda a informação que a gente precisa, né? A lenda do cinema e sensação dos anos 1960, Evelyn Hugo. Isso já deu pra gente uma atmosfera, já situou, já deu o nome da personagem. Época, acaba de anunciar que vai leiloar 12 de seus mais memoráveis vestidos e assim vai. Começou com uma manchete de jornal online, New York Tribune. E aí tem uma coisa interessante nisso. O New York Tribune foi um jornal que realmente existiu na época que Evelyn Hugo supostamente viveu assim a vida dela, o começo da carreira dela, né? Pelo que a gente está vendo, né, que nos anos 60 ela já brilhava, então é uma coisa anterior a 1960, que ela veio crescendo, e é na época que o New York Tribune existia de fato. Só que quem está escrevendo é alguém, a Praia, em 2017. Provavelmente em 2017, ninguém compra jornal na banca. Você lê uma manchete na internet de um periódico na web, né? Algo assim. E aí você já tem o glamour,
a proposta de glamour que existe nessa frase. E aí você vai mergulhando nessa história. E o livro se chama Os Sete Maridos, de Evelyn Hugo. Então você já imaginou que você vai saber a história de sete maridos. Então tem muita informação interessante nesse começo e essa opção dela por uma notícia na web, meio fofoca, meio glamourosa, meio coisa de celebridade, né? Que leiloa vestidos memoráveis, estrela de cinema da década de 60. É muita informação interessante. E vocês, por esse começo, já conseguem perceber qual é o estilo do livro, o que, que ele está prometendo para você, o que você pode esperar nas próximas páginas e o que você também não faz a menor ideia. Ele também promete o que você não consegue imaginar. Como vai ser a prostituta Maria, o que acontece com esses sete maridos de Evelyn Hugo, por que, que tudo isso aconteceu, sete maridos é marido pra caramba, a mãe que morreu e você nem liga, como vai ser a história do Camille, a Shirley Jackson te convidando a entrar numa casa da colina, que acontecem coisas estranhas, mas que as pessoas entraram porque elas entraram pelos pés delas, porque elas bem entenderam isso. E o Stephen King prometendo que por 28 anos o terror vai assombrar uma cidadezinha e a vida das pessoas que estão ali. Olha quanta coisa, gente! Num primeiro parágrafo ou numa primeira frase você consegue perceber. Bom, é isso. Acho que não existe uma receita, mas alguns ingredientes que a gente enxerga nesses grandes escritores que nos impressionam, nos emocionam e fisgaram a gente na primeira linha. É isso, eu fico por aqui e a gente se vê no próximo vídeo.